Sem Aviso, que originalmente chama-se Without Warning, também conhecido como It Came Without It Warming. É um filme de terror e ficção científica estadunidense lançado em 1980, dirigido por Clayton Clark e estrelado por Jack Palance, Martin Landau, Tara Nuttall e o Kevin Peter Hall. O designer de efeitos especiais, o Craig Cannon, criou os alienígenas para o filme de baixo orçamento. O filme foi lançado em 26 de setembro de 1980 e foi lançado em home video pela primeira vez em 5 de agosto de 2014 pelo selo Screen Factory da Shout Factory e em um pacote combo Blu-ray e DVD. O filme é acreditado como uma inspiração para o filme O Predador, lançado em 1987. Ambos estrelados por Kevin Peter Hall, utilizando a vestimenta do caçador alienígena. O produtor cinematográfico americano, o Dan Grodnick, comprou o roteiro de Sem Aviso em 1978 e contratou o roteirista Bennett Tremmer para reescrevê-lo. Na metade do roteiro, Bennett Tremmer foi até o Dan Grodnick e disse que teve uma epifania, que não conseguiu terminar o roteiro de ficção científica porque tinha acabado de perceber que na verdade ele era um escritor de comédia. Bennett Tremmer entregou a Dan Grodnick o roteiro inacabado com pedidos de desculpas. Dan Grodnick sentou-se em sua sala de estar em uma máquina de escrever IBM em cima de uma mesa de bandeja de TV e terminou o roteiro. Pouco tempo depois, o filme entrou em produção. Quando chegou a hora de editar o filme e colocar os créditos na tela, Dan Grodnick perguntou a Bennett Tremmer se ele queria que o seu nome fosse colocado nos créditos do filme. Bennett Tremmer estava tentando entrar no ramo como roteirista de comédias. Ele sentiu que colocar seu nome no filme não era uma boa ideia. Então pediu para ser creditado como Bennett. Dan Grodnick explicou a Bennett Tremmer que não tinha seu nome em nenhum crédito de filmes na época, que até mesmo o grande diretor Robert Wise, que dirigiu o filme A Noviça Rebelde e Amor Sublime Amor, começou com um filme de terror intitulado A Maldição do Sangue da Pantera. Isso não prejudicou sua carreira, mas Bennett Tremmer foi inflexível e pediu para que o seu nome fosse creditado como Bennett nos créditos do filme. Bennett Tremmer continuou escrevendo a série de TV Saved by the Bell. Sem Aviso foi distribuído nos cinemas pela Filmways Pictures e foi exibido em Los Angeles em 19 de setembro de 1980 e em Nova York em 26 de setembro de 1980. O filme foi produzido por $150 mil, dos quais $75 mil desse valor foram para pagar os salários de Jack Palance e o Martin Landau. E o filme foi produzido em apenas
3 semanas. O enredo do filme de ação e ficção científica, estrelado por Arnold Schwarzenegger, O Predador, lançado em 1987, também apresenta a mesma ideia de uma alienígena do espaço sideral que caça seres humanos. O mesmo ator interpreta o alienígena. No filme Sem Aviso, o Kevin Peter Hall também interpreta o Predador. E se você ficou curioso em saber quem foi o saudoso Kevin Peter Hall, eu já fiz um vídeo sobre o ator, né? Explicando tudo relacionado à vida dele. Bom, se você ficou curioso, pode procurar esse vídeo aqui no canal que você encontra facilmente, tá bom? A cabeça do alienígena foi criada pelo artista de efeitos especiais de maquiagem, o Rick Baker. De acordo com o produtor e escritor Daniel Klodnick, custou $19 mil para que Rick Baker, em sua cozinha, fizesse aquela cabeça alienígena. E foi isso que foi usado em todos os pôsteres e tudo mais. Então, valeu a pena. O barraco com os corpos foi o único cenário construído para a produção do filme. As cenas em close-ups extremo das criaturas voadoras cravando as garras em várias pessoas foram filmadas por uma equipe de 3 pessoas na garagem de Clayton Clark. Como o filme foi filmado em dezembro, a água do lago estava congelante. A empresa cinematográfica que detinha os direitos do filme, a Filmway Pictures, mais tarde o vendeu para o agora falido Orion Pictures. Há muito tempo disponível na América em VHS, Laserdisc, DVD e Blu-ray. Este filme finalmente recebeu um lançamento oficial nos formatos DVD e Blu-ray pela Shout Factory em agosto de 2014. Em Sem Aviso, o ator David Caruso fez sua estreia no ramo cinematográfico. Clayton Clark, além de dirigir o filme, também foi o dublê do Jack Palance e do Martin Landau em tomadas longas, nas quais Jack Palance ou Martin Landau correm ou caminham em direção ao alienígena. Leo Stark e Cameron Mitchell trabalharam apenas 12 horas durante toda a produção do filme. Tara Dudley foi escalada um dia antes do início das filmagens. Houve um relançamento do filme na Espanha, mas apenas em Barcelona, no cinema Fenômena. O filme foi exibido apenas por um dia, projetado por uma cópia de 35 mm.